pessoal. Bom, mais um vídeo aí da África, esse é o último, né? E nós iremos passar para outros episódios. Mas olha só, um dia antes de sair da África, alguém chegou, uma pessoa muito simples, humilde, e disse o seguinte: escuta, vocês poderiam ficar mais 15 dias? Agora imagina, na hora de ir embora, a pessoa chega e fala assim: olha, você poderia ficar mais 15 dias? E eu falei: mas tá, tudo bem, onde nós vamos ficar, né? Minha esposa está grávida e tem uma estrutura para a gente ficar. Ele falou: sim, sim, tem. Não se preocupe contra isso. E ele nos levou num local onde só fica chefe de estado nesse local. Um local muito bonito que a gente jamais imaginou que teria na África. Só para vocês terem ideia, ali tinha 21 funcionários parados, que esses 21 funcionários iriam cuidar só da gente. Olha só que interessante. E eu aceitei a proposta, só que assim, do outro lado, o extremo, nós íamos fazer um trabalho numa vila de pescadores, onde foi feito 50 evangelismos e nunca tinha se batizado ninguém. E nós aceitamos o desafio, fomos juntos com Deus e quero mostrar para vocês o resultado. Bora rodar? Bom dia, amigos. Nós estamos aqui na África fazendo um trabalho e eu queria que vocês fossem comigo agora conhecer o lugar que nós estamos ficando. Aqui é a entrada da casa, do hotel, onde estamos. É um apartamento. Ah, ali encontramos. Logo já encontramos a Thalita. Não. Brasil. Essa aí é... É a legítima angolana. Nós estamos aqui na sala agora. Estamos na sala. Você pode abrir essa janela para a gente saber o que tem aí atrás dessa cortina? Temos aqui uma televisão que nós não estamos usando, claro. Temos um prédio com fundo para o mar. Ah, ok. Muito bem. Você pode apresentar para a gente o restante do... Ok. Nós temos um banheiro para aquela sala de receber visitas. Um banheiro para as visitas. Apenas para uso simples, né? Aí aqui tem a sala de jantar. Onde nós jantamos quando chegamos das conferências. Nós iremos a este lugar fazer um videoclipe. Aqui está a nossa cozinha. Humilde, pequena e simples cozinha. Tudo vindo da China. Da chinesa. Agora o nosso quarto. Humilde, simples, pequeno quarto. Com essa cama. Peraí que eu vou por aqui. Com a vista pro mar também. Né? E por que não? Ali tem uma vila de pescadores. É onde nós iremos também trabalhar com eles. Né? Esperamos que o Espírito Santo já esteja trabalhando, porque nós já estamos orando por eles. Aqui do lado de fora é praticamente todo hotel. Enquanto uns vivem num lugar luxuoso como esse, muitos vivem naquele lugar morando há muitos anos e vivendo da pesca também. Ou seja, a extrema pobreza e a extrema riqueza. E aqui, um quarto. A suíte, né? Com banheira. O chuveiro é meio estranho. É o seguinte,
Ele é aqui. Se eu tomar banho, sem tirar, né? Tomar banho e tomar um chuveiro, e volto no mesmo lugar. Essa banheira também achei legal, sabe por quê? Quando você enche ela, você pode ligar os vizinhos, ela fica mudando de cor. Como a água aqui. Não conta pra ninguém, né, gente? Água escura. Aí a luzinha faz cor branca, a água fica clara. Faz verde, a água fica cristalina. E também tem radinho aqui, se quiser ouvir um sonzinho, também tem. É diferente aqui, da China também. Aqui é a nossa humilde casa por algumas semanas. Aquilo ali sou eu. Esse é o meu marido. E essa aqui é a nova esposa dele. Ó. Parecendo o coelhinho da Páscoa. Eu estava ali. Pra cá é barranco. Quer dizer que as rochas estão caindo. Lá é o mar, a parte bonita. O lado de lá vocês podem ver. Foi onde nós descemos e iremos subir, da onde nós viemos. Agora vocês vão ter que assistir a escala. Agora chegou a hora do cameraman escalar. Ah, você que sabe, quem vai mostrar agora as habilidades é você. Aumenta a barriga, porque aí a de mulher grávida fica mais fácil. Pra quem tá vendo aí, fala assim, é facinho. Facinho, mas ó. Ô, oh, tadinho do menino. Mas eu tenho outra etapa ainda. Qual é a próxima etapa? É subir... Se vocês quiserem ver, a subida é mais ou menos isso. Chegou? Não. Ainda não? E agora? Cansou? Dá tchau! Olá, nesse momento nós estamos aqui no primeiro dia da inauguração da igreja, que depois do evangelismo, onde as pessoas se batizarem, e hoje é o primeiro culto, onde juntamente com a equipe Maranata, o pastor que ergueu a igreja doando a base, nós vamos estar com os irmãos agora, que vocês possam entender como existe uma necessidade de se dar mais na obra do Senhor. Toda a igreja do Miradouro da Lua, aonde fizemos esse evangelismo, junto com a minha esposa, Thalita Alves, que nós estamos aqui agora de angolanos, né? Junto com a igreja Barra do Kwanza, que estão todos aqui ao redor, que vocês não estão vendo, estão agradecidos a Deus, porque vocês nos apoiaram para estarem até aqui, e oraram por essas pessoas, e Deus trouxe os resultados. Olha lá, olha lá. E agora, Marcelo?
Fala, alô, pronto. Alô, pronto. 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 Pronto.